Aí pode entrar, malandrão. E aí, primeiro dia na prisão, é? É. Deixa eu te revistar aqui então, safado. Ah, tá limpo, é? Não sou nem envolvido no crime, irmão. Mas e aí, o que tu fez, rapá? Aí, maluco, respeito, hein? Isso aqui é meu trabalho, hein? Ah, como é que... Hã? Como é que? Cai fora daqui. Você tinha que apanhar. Olha o crime do maluco, a participação de uma luta. Andou brigando, né, safado? Vai pra cadeia, otário! Aí, malandrão, ó. Tá aceito, hein? É meu prisioneiro agora, hein? Aí, próximo, hein? Pode entrar, pode entrar. E aí, malandrão, e aí, o que que tu fez? O que que tu fez? Invasão de contas bancárias. Tô lascado. Olha lá, maluco, a duração da pena, 19 anos. Mano, aí sim, hein? Tá tudo certo, pode passar, eu vou aceitar, hein? Aqui, ó, dá aquela carimbada. Ó, vamos revistar aqui, ó, o maluco tem um chocolatinho, ó. Ih, peraí, que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso aí no meio aí? Orgulho, ah, mano, hein? Vagabundo. Olha só, olha só. Eu respeito aqui, hein? Olha lá, ó. Tá coçando a bunda, é? Tá coçando a bunda? Olha lá, ó. Tá coçado agora, rapaz. Próximo, pode entrar, pode entrar. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Que maluco? Invasão de contas bancárias. Pegou só 11 anos, hein? Aí eu vou carimbar, hein? É um dos meus agora também. Tá coçando a mão, é? Tá coçada a mão, então. Otário! Aí, o malandrão. Olha lá, o maluco queria que eu arrumasse uma lima pra ele. Não consegui, não, hein? Ó, foda-se, não tem tempo pra você, não, hein? Fecha isso aí, fecha isso aí. Você tá preso mesmo, né, safado? Ó, oh, mano, ó, ó, oh, briga, ó. Pera aí. Não aguenta 10 minutos de porrada comigo. Oh, maluco, toma lá, ó. Que tá olhando, rapaz? Que tá olhando, hein? Tá olhando o quê? Deixa eu procurar aqui. Hein? E aí? Ah, não olha assim não pra mim, hein? Ó, ó aqui, tá vendo? Não dá pra ficar fluindo, não, rapaz. No pé do ouvido. Aí, molecada, ó, verificação de encomenda, hein? Ixi, ó, ó, que é isso? Drogas, mano. Ai, contrabando, hein? Cocaína pura. Ih, olha lá, mano. Olha aqui, agulha. Eu vou levar pra mim também, hein? Só tem porcaria aqui dentro, véi. É brincadeira. Aí, a segunda caixa, bora abrir. Vamos ver, ó, livrão aqui. Ixi. Sei não, hein, esse livro aí. Ih, olha lá, ó. Carteira de cigarro, maluco. Eu vou levar também, hein? Vai ficar pra mim. Aí, tá verificado também, hein, mano. Ih, mano, vou levar pra mim também, hein? Baseado. É uma culpaste, mano. É, parece a cópia da Colgate aí, né, mano? Tá limpo também, moleque. Tá limpo. Bora fechar essa caixa aqui. Verificado, hein? Ih, mano, olha lá, de novo, hein? Pelo amor de Deus, cara. É, moleque, bora dar uma malhada, hein? Vambora. É verão o ano todo, vem, compadre! Vem. Aí, malandro, tá vendo aqui, ó, bombadão, filho, se liga, ó. Ó lá, ó, 12, hein, mano, ó. Tá vindo peitorado do homem, ó lá. Opa, pepa, como é que é? Respeito aqui, hein. Respeito aqui, rapá. Só não vou te bater na frente dos outros aí, hein, que estão olhando, hein. Aí, rapaziada, hein, é dia de oficina, hein. Vamos. Aí, meu irmão. Caga de calça, é? Não lhe interessa. Ei, tu vai trabalhar, filho. Deixa eu contar aqui, hein. Aí, ô, maluco. Mija no vaso, pô. Não mija por cima, não, hein. Terminou? Então, bora trabalhar. Ai, mano. Ai, cara. Ixi. Aí, mano. Vai trabalhar também, filho. Olha lá. bora trabalhar. Aí, maluco. Não é hora de cagar, não, hein. É hora de trabalhar. Aí, mano, vem comigo, hein? Filhinha. Ô, silêncio, hein? Beleza, rapaziada, bora trabalhar, hein? Senão o cacete come, hein? Eu tô de olho em vocês, hein? Aí, ô, maluco, e aí, parou por quê? O que aconteceu? E daí? Ó, briga aqui! Para! Separa! Ô, maluco! Parou! E briga lá! Aqui, ó! Calma aí, rapaziada! Parou, hein? Não é fácil não, hein? Os caras são agressivos aqui, mano. Olha. Pra deixar ela bem mansa. Ih. Parou por quê? Outro trabalho. Entendeu? É guarda do mal aqui. Porra. Aí, o maluco, vou bater em ti, hein? Tá trabalhando merda nenhuma, hein? Vai trabalhar. Vai. Pro trabalho, rapá, pro trabalho. Aí, ó, viu como é que funciona aí, ó? Bem louco. Aí, rapaziada, hein? Ó. Reunião, hein?
Cala a boca, ninguém mandou falar. Devolve a ferramenta aí, rapaziada. Devolve, devolve, devolve. Ah, cala a boca, cala a boca. Só quero a ferramenta de volta. Ah, vou revistar eles, né, mano, ó. E aí, e aí, e aí, e aí. Opa, olha só. Qual a intenção que você ia fazer com esses objetos aí? Ia vender. Pera aí que eu vou levar pra mim, hein. Tá. Pode ir lá e denunciar. Ah lá, ó, subornei o guarda, mano. E aí, maluco, isso aqui vai levar, isso aqui. Ah lá, ó, pera aí. Eu vou segurar, né, eu vou segurar. Aqui vem comigo, hein. Bora, cada um pra sua cela. Aí, rapaz, pode chegar, hein. Falei, malandro, aí, alguma coisa? Não. Não tem nada, tem nada. Vamos verificar o documento dele. Ih, mano, posse de drogas, hein. Sou viciado já tem uns 10 anos. Vou aceitar, hein. Tá liberado. Aí, próximo, hein. Pode entrar. E aí, levando alguma coisa? Olha o documento dele. Caça furtiva. Ah, mano. Aí, não, não, tá liberado, tá liberado, hein. Bom dia, senhor porco. Eu fico desgraçado da minha cabeça. Respeito, filho. Respeito. Entendeu? E olha lá o japa, mano, ó. Vamos ver, qual foi o crime do maluco? Caça furtiva. É, não, tá. Tá aceito, mano. Vai lá, vai lá. Até um outro dia. Aí, vamos admitir prisioneiro novo aí, hein? Vamos lá. Eita, maluco brabo, hein? Eu tô brabo, mano. Assalto com resultado fatal. Não sei de nada. Vamos revistar aqui, hein? O que esse maluco, tem aí? E aí? Ó, ó. Eu sou obrigado a falar. Ó, tá coçando a bunda, é? Tá coçando a bunda, é, fio? Ó, quer ver como é que coça? Isso aqui é pra ti, fio. Boa estadia aí. E vaza. E aí? Tudo certo? Olha o tamanho do nariz do maluco, ó. E aí? Furtar. Ladrão. Tu é ladrão. E aí, alguma coisa? Tem nada, hein? Esse aqui é do bem, é só um ladrãozinho. Ixi, esse vem sem camisa, ó. Meu Deus do céu, esse aqui é do mal. Crueldade com animais. Ixi, Maria. Então vai preso, safado. Tem um óculos aqui, ó. Ó o óculos do maluco, ó. E aí, Os bolsos vazia. Tem nada, né? Acho que esse cara aqui é do bem, hein? Aqui é o seguinte, fio. Aqui é o seguinte. Primeiro tem que botar a camisa aí, né, fio? Aí o negócio fica certo, ó. Entendeu? Pega aqui, ó. E vaza, fio. Aí, maluco, olha sua arminha aqui, ó. Dá pra desmontar. Ó, louco, ó. Olha lá, ó, desmontei a arma, moleque. Tem que limpar agora. Olha lá, ó. Dando aquela limpada na bicha, ó. Olha, que bacana. Aqui, ó. Olha, olha. Tá limpinha, mano. Cê é louco. Aqui, ó, limpar isso aqui agora, ó. Passa sprayzinho, ó. Aqui, ó, paninho, paninho. Ó, ó. Limpinho, mano. É verdade. Aí, mano, é revistar as celas, hein. Ó, revistando, mano, revistando, hein. Ó lá, procurando, ó. E aqui, aqui. Achei o martelo, moleque, hein. Na moral. Ih, ficou puto, peraí. Para. Ó, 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 ó. Parou, fio. Parou. Então, galera, é o seguinte. Vou finalizar por aqui. Trouxe aqui o Prison Simulator, mano. Jogo louco, hein? Esse jogo é muito louco, velho. Na moral. Então, é isso aí, galera. É nóis. Valeu. Fui.